Gente, que assiste o meu canal, hoje eu vim gravar um vlog pra vocês, que é lá no Rio do Bacalhau, primeira vez que eu vou. Aí, né, vai ter Cada bom tchê documento. lá, Acabei de e eu falar vou do gravar meu. um vlog pra vocês. Se vocês já gostaram do título, curte e se inscreve aqui no canal. Um beijo e vamos pro vlog. Agora a gente tá aqui comendo McDonald's. Quer dizer, tá esperando, né? Pra gente comer McDonald's. Gente, eu amo McDonald's. McDonald's me patrocina. Um beijo, tchau. Tipo, eu pedi o que eu mais queria pedir. Que tem muito tempo que eu tô querendo comer esse. Mas agora é que eu vou comer. E tipo, acho que falta 3 dias pra
4 dias pra acabar, porque é limitado os dias, entendeu? Acho que é assim que você fala, sei lá. Só sei que vai parar de servir ele, que é o McFó. Eu tô aqui ansiosa. Eu pensei que eu não ia comer, gente, jurava. Bom, gente, eu já tô comendo. Meu boca tá sumindo. Já tô comendo aqui, ó. Já tô comendo. E é isso. Desculpa, vai sentando outra vez. Vem sentando outra vez. Vai! Já sabe o que eu faço lá no meu barraco. Já sabe o que eu faço lá no meu barraco. Bota o colchão no chão. Lá no meu barraco. Já sabe o que eu faço lá no meu barraco. Machucando, barraco balançando e as piranhas sentando. Meu Deus, olha como eu tô. Bom, gente, agora eu tô aqui no carrinho embora. Na moral. E eu comi muito minha barriga. 3 meses de muito McDonald's. Bom, não, aí quer. Agora eu estou aqui indo pra casa, e é isso. 3 meses.